pessoal, eu sou a Jéssica Rocha. E eu sou o Darlan Helder. E a gente recebeu um desafio aqui do G1 para jogar um jogo sobre a Mata Atlântica, um joguinho sobre meio ambiente. Eu tô falando sobre aqui porque eu ainda não joguei ele e esse é o desafio, né? Eu também não. Eu só sei que o nome dele é Bis Drone. Agora, como se joga, a gente vai descobrir agora. Meu nome ainda abriu, vamos lá. Bis Drone. Missão Mata Atlântica. Escape dos obstáculos, recupere energia e fotografe os objetos com um drone inspirado em abelha brasileira. Missão 1. Aperte qualquer local da tela para começar. Já começou assim, do nada. Tô seguindo, ó, vem uma alertinha na tela. Ai, meu Deus, um pássaro. Aí, onde tá vindo? E esse sol? O sol é energia. Bora. Ai, caramba, perdi pra um mico-leão dourado. Mais um. Olha, tô indo bem. Tô surpreso. Eu sou péssimo nessas coisas. Entrei no campo da fotografia. Tirou uma fotinha. Eu também. E rolou. Ó, primeira missão com sucesso. Mas assim, sobre a jogabilidade, o jogo em si, eu posso dizer que é intuitivo. É só ficar clicando aqui, tocando na tela. E aí, conforme você aperta várias vezes, passamos de fase. Passei. A gente fez a missão 1 e 2. Deu pra ver aqui no mapinha que são 5 missões. Se você ficou interessado, quer também participar, é só você entrar no G1 que o jogo já está disponível, certo? Certo. Também achei super informativo e é legal que ele vai dando uns alertas ali para você manter, né, se manter no jogo. Até mais. É isso. Tchau.